Obrigada, Cello, por me dar um livro sobre isso. Ele já me ajudou muito nos momentos difíceis. Ele te ajudou? É. Mas chama com Complexo Cinderela. É pra mulher. Você não queria que eu te desse síndrome de Peter Pan, né? Por que vocês estão me dando presente? É dia das crianças. Eu não sou mais criança. Isso é o que você pensa. Pra mim, você sempre será. Criança. O Rico me deu um dado do Kama Sutra. E ele já apanhou por causa disso. Vai, filha, o que você quer fazer? Pode pedir qualquer coisa, sem pensar. Ver meu namorado. Tudo menos isso. Tomar um porre. Isso. Mas você disse que na minha idade já bebia. Mas era outra época, outras morais, outros paradigmas. E o Britão, seu avô, que era um responsável, deixou a bebida ao alcance de criança. Você deixa a bebida ao alcance de criança. Mas você é a primeira criança que entra na minha casa depois de anos. Calma aí. Você ainda é criança, né? Não, eu tenho 15 anos. Quantos anos uma pessoa pode começar a beber? Na realidade, nunca. A bebida é o veneno da nossa sociedade. Ô, Rico, o que eu falei sobre hipismo, hein? Quer ser hippie, vai ser lá com suas negras. É, mas é. Nós deveríamos consumir só o que vem da natureza. E a cana vem de onde? Do seu cu? Eu posso falar palavrão na sua frente? Na verdade, você não devia falar palavrão na frente de ninguém, vermelhinho. Ô, Tchalo, você pegou isso na minha casa? Eu tava lá em cima do fogão, achei que não tinha dono. Mas tudo que tem naquela casa tem dono, e aquela casa é minha. Na verdade, ela não é sua, é do seu pai, você é só o caseiro. Ué, quando meu pai bater as botas, aquela casa vai ser minha. Ah, e quando você bater as botas, a casa vai ser dela. Então, Kekel, posso pegar um pedacinho de torta que tava em cima do fogão? Pode. Viu? Ela vai ser dona de tudo e não liga. Não, era meu jantar. Bom, deixa pra lá. Vai, hoje você pode escolher aonde a gente vai comer. Pode ser qualquer lugar ou tem alguma restrição? Não, a única restrição é da sua mãe. Você não pode ver o seu namorado. Então vamos comer alguma coisa no bar da esquina. E nem beber. Ai, minha mãe é uma chata. Não, sua mãe é legal, só tá tentando te educar. Tchelo, não precisa puxar o saco dela, não tá aqui? As mãos são minhas e eu puxo o que eu quiser. Se eu não posso ver meu namorado e nem beber, qual é o ponto de eu ter vindo te ver? Mas você só tá aqui pra fazer as coisas que sua mãe não deixa? Não, eu vim pra te conhecer. Mas o que custa fazer umas coisas fora das regras da Dona Kelly? O Brito aqui, ele é teu pai, não é teu avô. Os avôs que fazem isso, eles estragam o apetite da gente, deixam ver televisão. Ó, foi o meu avô que me apresentou o Chaves. Sábio homem. É. Tá, mas se você tivesse assistido mais, você não seria esse hippie bizarro aí. É, se você não tivesse assistido, seria um rapaz menos autodestrutivo que bebe pra afogar o ego no álcool da sociedade ocidental. Quem vota em ignorar o Rico a partir de agora? E quem vota em deixar a Raquel beber? Ah, vermelhinho, você é pai dela faz só 2 meses. Deixa ela beber um vinhozinho rosé, um espumantezinho. A minha mãe me dava vermute quando eu era pivete. E eu tô indo com Fontoura no Vale, né? E era um pingão bravo, hein? E mesmo assim é que ninguém virou bandido, marginal ou ladrão. Mas sim, sexualmente frustrados. Olha o que você fala na frente da menina. Eu já bebi algumas vezes na vida. Não, daí eu me abrito. Você não vai fazer nada que sua mãe não deixa. Marginal do seu ex-namorado? Ele não é meu ex. Dormiu em casa semana passada. O que a gente combinou? Aquela era a última vez e sem minha mãe saber, tá? Já sei, Brito. Não precisa repetir. O que você acha de abrir o meu presente? Já que você quer fazer coisa errada, faz com ele. Ai, não me fala que é uma Barbie. Não é o que você queria? São originais. É da época em que meu pai, ele gostava de... That's the point.